Olá, uma hora em ponto, estamos ao vivo com as principais notícias do dia. O Ministério Público do Rio de Janeiro afirma que Flávio Bolsonaro lavou R$ 638 mil comprando imóveis com dinheiro vivo. De acordo com o MP, a compra dos imóveis foi realizada com dinheiro em esquema de corrupção chamado de rachadinha, em que o parlamentar contrata assessores e fica com parte dos salários da equipe. Ontem, numa operação que cumpriu 24 mandados de busca e apreensão, foram apreendidos telefones, computadores e documentos numa loja de Flávio Bolsonaro, comprada quando ele era deputado estadual do Rio de Janeiro, e na casa do ex-assessor dele, Fabrício Queiroz, suspeito de chefiar o esquema da rachadinha. Também foram alvos da operação a ex-mulher do presidente Jair Bolsonaro, Ana Cristina Valle, e familiares dela. Todos seriam funcionários fantasmas do gabinete de Flávio na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro. De acordo com o Ministério Público, os assessores sacavam os salários em dinheiro que era repassado para Fabrício Queiroz, que por sua vez transferia para Flávio Bolsonaro. O MP identificou 438 depósitos na conta de Queiroz, num total de R$ 2 milhões. Aprovado o impeachment de Donald Trump. A maioria da Câmara, formada por deputados democratas, votou ontem à noite pelo impedimento do presidente americano por abuso de poder e obstrução do Congresso. O processo segue agora para o Senado, que tem a maioria dos senadores republicana, do mesmo partido de Trump. O presidente continua exercendo o mandato até que o Senado vote o pedido de impeachment. Lula promete fazer uma caravana da cultura pelo Brasil. Ontem, o ex-presidente participou de um ato no Circo Voador, no Rio de Janeiro. A gente vai ver alguns trechos do discurso que Lula fez em agradecimento aos artistas. Eles têm que saber que a minha relação com vocês é um compromisso de fé, porque nós já provamos que o povo pobre deste país não é problema, o povo pobre é solução. E na hora que a gente colocar o povo pobre dentro do orçamento da União, esse país não vai ter mais criança na rua. Esse país não pode distribuir arma, tem que distribuir livro. Então quero agradecer aos artistas, a todos vocês de todo o território nacional. E a minha retribuição é que eu vou fazer pelo Brasil uma caravana da cultura. Eu quero discutir. Quero discutir a verdadeira cultura deste país, porque é através da cultura que o povo brasileiro vai fazer a revolução que esse país precisa para que o povo possa conquistar cidadania. Não diga que eu saí mais radical da cadeia. Não diga que eu saí mais radical da cadeia. Eu saí mais consciente. Nós temos que ter agora que ser tomado por uma única palavra, as pessoas de bem deste país, as pessoas democráticas desse país, os artistas neste país, nós temos que ter uma palavra para tocar o nosso dia a dia, é a indignação que deve tomar conta de nós para a gente fazer o que tem que ser feito nesse país. Gente, do fundo da minha alma, a gratidão que eu tenho por vocês, eu acho que é impagável. Eu só posso retribuir dedicando cada minuto da minha vida para ajudar a libertar e a melhorar a vida do povo brasileiro. Um abraço, gente! Análise dessas e outras notícias você confere a partir das 15h ao vivo no Bom para Todos. A gente vai conversar com o historiador Fernando Horta e aqui no estúdio recebemos o professor Laurindo Lalo Leal Filho para um bate-papo sobre comunicação. Letícia Salorenzo, a linguista e jornalista, também participa do Bom para Todos de hoje. Então não perca, eu te espero, até já.